Unidos do Trigo promoveu primeiras entidades numa união muito saudável. Sindustrigo, Sampapão, Simabesp e Abitrigo, todas juntas promovendo o produto trigo. E segundo também, trazemos aqui ao consumidor final a ideia do carboidrato, que é um alimento e é uma energia. E é sempre importante dizer que o trigo ele faz parte da alimentação da humanidade. Desde sempre se encontra farinha e derivados em qualquer lugar do planeta. É um produto de baixo custo, leva energia. Os moinhos adicionam ácido fólico e ferro nas farinhas de trigo. Então, além de tudo, o moinho cumpre um papel social. A farinha cumpre um papel social porque leva nutrientes essenciais para as populações de baixa renda. Atividade está ligada diretamente a alimentos, né? E dentro da cadeia alimentar, a parte energética mais importante, aliás, o alimento energético mais importante do planeta, né, é o trigo, né? Então, relacionar trigo com energia e com saúde é tudo que nós queremos, né? Então, esse evento aí, ele vem casar exatamente com as expectativas tanto das pessoas em promover saúde e bem-estar, como da atividade do trigo, que está promovendo alimentação para esse povo aí. Olha, é de suma importância a gente mostrar para a população o quanto o trigo é saudável e quanto os seus derivados fazem bem à população. Especificamente o meu setor, que é o pão, que está na base da pirâmide alimentar e que tem feito e que tem sido muito ultrajado ultimamente, dizendo que o pão engorda, etc. Então é muito importante mostrar para a população que realmente os derivados do trigo são os produtos saudáveis. Won't you come with me and we'll take it high.